E aí, pessoal, tudo certo? Bom, a reforma foi um dos marcos mais importantes na história moderna, porque dela partiram várias coisas que mudaram o nosso mundo, tanto no âmbito religioso quanto no âmbito social. E o mês de outubro é muito importante para todos nós, porque é no dia 31 de outubro que nós comemoramos o Dia da Reforma Protestante, pois foi nesse dia, no ano de 1517, que Martinho Lutero pregou as suas 95 teses na porta da Catedral de Wittenberg. E é por isso que, como especial do Dia da Reforma, eu quis fazer esse vídeo onde eu vou mostrar cinco áreas onde a Reforma impactou que nós nem sempre sabemos. Então, se você gosta desse tipo de vídeo, já deixe seu like, se inscreva no canal, porque tem mais conteúdo como esse por aqui. Martinho Lutero e os outros reformadores defendiam fortemente que todos os cristãos deveriam ler a Bíblia, pois nela encontrariam as palavras de salvação. A partir da difusão da Escritura, o livre-exame seria aberto a todos, e a interpretação bíblica não mais estaria cativa à elite clerical, consequência que os católicos tanto lutaram para evitar durante séculos, com a alegação de que o povo era analfabeto. E assim não conseguiria entender as verdades bíblicas sem o intermédio do clero. A Confissão de Fé de Westminster, capítulo 1, artigo 6º, afirma que todo o conselho de Deus, concernente a todas as coisas necessárias para a glória dele e para a salvação, fé e vida do homem, ou é expressamente declarado na Escritura, ou pode ser lógico e claramente deduzido dela. Esse foco na Bíblia foi sintetizado no lema Sola Scriptura, que afirma que ela é a autoridade final sobre toda a matéria da fé. Se quiser saber mais sobre isso, você pode acessar meu vídeo sobre as diferenças entre católicos e protestantes, onde eu falo sobre esse tema e outros com mais detalhes. As maiores exigências para a difusão da palavra eram a tradução da Bíblia para a língua do povo e a educação popular, duas missões que os reformadores levaram muito a sério. Lutero fez a primeira tradução completa da Bíblia, vinda do hebraico e grego antigos para o alemão moderno da época, em 1534, um marco na literatura e idioma alemães, e William Tyndale realizou o mesmo marco em sua tradução para o inglês, morrendo por causa dela em 1536. Ambas as traduções foram escritas da forma que o povo comum falava, para que, como segundo eles mesmos disseram, o menino que maneja o arado conheça mais escritura do que o clero, um objetivo que se cumpriu a partir da revolução da imprensa inventada por Gutenberg, que permitiu que as Sagradas Escrituras fossem impressas em massa, distribuídas ao povo, devolvendo a Bíblia para a população. Em 2 anos, os tratados de Lutero foram distribuídos em 300 mil cópias. Entre 1517 e 1546, os editores de Wittenberg imprimiram 3 milhões de cópias individuais, a maioria delas envolvendo conteúdo referente ao protestantismo, como os catecismos maior e menor de Lutero, ou até mesmo a própria Bíblia em alemão. Isso, claro, também permitiu com que outros escritos intelectuais da época da Renascença, que viessem de várias regiões do continente, também fossem dispersos, não só referentes ao protestantismo, mas a intelectualidade como um todo, reforçando todo esse pensamento humanista. Os protestantes também apelaram aos governos que investissem na educação e alfabetização do clero, pois, como Lutero disse, se o governo pode compelir alguns cidadãos que estejam aptos ao serviço militar para empunhar lanças e espingardas, tem muito mais direito de compelir o povo a enviar seus filhos para a escola, porque neste caso estamos em guerra contra o diabo. Os estados alemães foram pioneiros em ter um sistema de educação compulsória em 1717. No reinado de Frederico Guilherme III, toda a educação passou a pertencer ao Estado, ocasionando na universalidade e popularização do aprendizado, que foi oficializado no nosso modelo atual no período da Revolução Industrial Inglesa. A Igreja Presbiteriana da Escócia instituiu em 1561 um programa educacional que estabelecia que toda igreja paroquial deveria ter um professor e livre acesso de educação aos pobres. Semelhante ao modelo luterano, Calvino foi considerado o pai das escolas em Genebra e um dos responsáveis pela alta intelectualidade suíça. Filipe Melanchthon e Comênios foram grandes defensores da educação universal, sendo esse último considerado o patrono da didática moderna, revolucionando o modo de se ensinar pobres, crianças e mulheres. Várias universidades foram fundadas pelos protestantes, como a Universidade de Marburg, a primeira universidade protestante fundada em 1527 por luteranos, Harvard por puritanos, Yale por congregacionais, Princeton por presbiterianos, Columbia por anglicanos, entre outras. Uma série de estudos comprovou o impacto positivo do protestantismo e da leitura bíblica sobre a educação.
Um estudo conduzido nos Estados Unidos observou que a taxa de evangélicos que leem semanalmente a Bíblia é 38% maior que a de católicos, e as igrejas anglicana e presbiteriana possuem maior número de formandos em ensino superior, com 76% e 64%. Em 100 anos, 32% dos ganhadores do Prêmio Nobel eram protestantes. E esse número sobe para 72% entre os ganhadores dos Estados Unidos. O estudo viu um aumento de 8 pontos na alfabetização das cidades protestantes quando comparadas com as cidades católicas lá na Prússia. E ainda houve um que observou maiores capacidades cognitivas dos cidadãos de distritos protestantes na Suíça, cooperando para o desenvolvimento do capital humano, conjunto de atributos que favorece o desenvolvimento social e econômico, que será melhor visto no ponto a seguir. O impacto do protestantismo sobre a economia começou a ser observado por Max Weber em seu clássico A Ética Protestante e o Espírito do Capitalismo. Ele observou que as cidades protestantes da Prússia eram mais ricas que as cidades católicas, algo que foi comprovado em estudos posteriores. Mesmo que Weber se concentrasse em como a religião impactava diretamente na ética econômica dessas pessoas, outros estudiosos viram uma correlação indireta, pois as cidades protestantes eram mais bem educadas e, por causa disso, elas se desenvolviam. De qualquer forma, admite-se que havia um estímulo econômico contido na fé protestante. E mesmo que Weber observasse vários ramos do protestantismo, o seu foco estava no calvinismo, em como os seus seguidores encontraram na realização social, e no papel deles como filhos de Deus no mundo corrupto, a tão esperada segurança da salvação, visto que havia poucas fontes onde poderiam encontrá-la. A emoção era sempre vista com dúvida, e os ritos e a estrutura da igreja já não tinham mais o apelo místico que havia em Roma. E o resultado foi esse. A fé deveria ser provada por seus resultados objetivos, a fim de prover um firme fundamento para a certeza da salvação. Os frutos ficaram conhecidos por um tipo de conduta do cristão que servisse para aumentar a glória de Deus. Nesse meio estava incluso principalmente o trabalho, o mandato divino de agir no mundo e trazer glorificação ao Senhor através de qualquer área para a qual fosse vocacionado, estimulando o trabalho árduo que tanto contribui para o desenvolvimento econômico. Para somar mais ainda, havia a cética puritana em rejeitar o consumo dos prazeres mundanos e do lazer carnal, voltando-se para a contemplação do sagrado e poupança do patrimônio, diminuindo os gastos excessivos. Foi essa ética que moveu o racionalismo puritano a desenvolver o sistema econômico que nós hoje conhecemos como capitalismo financeiro, que desbancou o feudalismo e o mercantilismo e impulsionou as nações que o adotaram. Estados Unidos, Suíça, Inglaterra, Escócia, Países Baixos e países da Escandinávia, todos eles devem muito ao protestantismo para ter seu sucesso econômico e desenvolvimento que nós podemos observar hoje em dia. Mesmo que o capitalismo hoje esteja muito secularizado, podemos encontrar no protestantismo, e especificamente no ramo calvinista, a semente que desenvolveu essa nova organização social. A ciência hoje vista como o meio definitivo de se obter a verdade, longe da mentalidade religiosa e retrógrada que teria impedido por muito tempo os avanços sociais. Mas a grande ironia é que a ciência moderna é fundamentada nas descobertas de grandes pessoas do passado que eram assumidamente cristãs e usavam do seu trabalho para se aproximar de Deus. O catolicismo contou com grandes nomes na ciência, como Nicolau Copérnico, Galileu Galilei e Pascal. Porém, a pressão da Inquisição e a restrição da liberdade de consciência acabou impedindo outros de manifestarem abertamente as suas opiniões científicas, como o próprio Descartes com seu heliocentrismo. Foram a Renascença e os ventos da liberdade de expressão trazidos na época da Reforma que promoveram a revolução científica no século XVII e transformaram para sempre como nós entendemos a ciência. O luterano Johannes Kepler, figura-chave nessa transformação, pôde defender livremente o heliocentrismo na Alemanha e tornou-se o patrono da astronomia junto com outros cientistas, vendo no universo o reflexo da obra do Criador. Até hoje, por exemplo, as leis de Kepler são ensinadas nas escolas e só puderam ser obtidas graças a essa liberdade trazida na Reforma. Isaac Newton tinha uma visão religiosa muito comum para a época, mas inegavelmente cria em Deus e estudava continuamente a Bíblia. Chegou a afirmar que esse mais belo sistema do Sol, planetas e cometas poderia apenas proceder do conselho e domínio de um ser inteligente que governa todas as coisas, não como a alma do mundo, mas como o Senhor sobre tudo. O Deus Supremo é um ser eterno, infinito e absolutamente perfeito. Tais palavras vieram do maior físico da história, o mesmo que formulou a lei da gravitação universal e tornou-se uma das personalidades mais importantes da ciência. Francis Bacon, um anglicano devoto, foi o inventor do método científico usado até hoje, e o calvinista Anthony Van Leeuwenhoek, pai da microbiologia,
viu o agir de Deus nos pequenos detalhes das células. O químico Robert Boyle, formulador da Lei de Boyle, foi um grande defensor da fé cristã contra ateus e hereges. E o dedicado James Maxwell formulou o eletromagnetismo, área da ciência que foi aprimorada pelo igualmente devoto Faraday, que se tornou um dos mais importantes cientistas da história. Todos esses nomes provam que a ciência, desenvolvida através do uso da razão, é um dom de Deus que o glorifica ao estudar os segredos mais profundos da sua magnífica obra. E felizmente a reforma contribuiu para esse espírito de investigação científica aliado à espiritualidade. Durante muito tempo, a Igreja Católica foi a instituição predominante sobre a Europa, e o Papa era o real soberano do continente, submetendo as nações debaixo de sua jurisdição, exigindo tributos e obediência aos seus interesses. Essa estrutura se manteve durante todo o período medieval, contribuindo para a prevalência do sistema feudal, onde os países não estavam bem estabelecidos até que a burguesia começou a se desenvolver no século XII. Em sua ascensão, o protestantismo coincidiu com o auge da burguesia, e se provou atraente aos príncipes por permitir maior autonomia sobre o próprio território, levando a uma transformação do Estado que se tornou mais focado no âmbito econômico como a religião própria, o que acabou ocasionando uma série de divisões, guerras e transformações. Uma boa maneira de se descrever o governo protestante inicialmente era o distanciamento da Igreja sobre o Estado, mas a prevalência da religião cristã como bússola moral. O ato de supremacia, proclamado na Inglaterra por Henrique VIII e concretizado por Isabel I, é um grande exemplo de governo monárquico cristão longe da submissão a Roma. A Guerra dos 30 Anos foi um conflito ocasionado por esse confronto entre as novas formações de Estado e a antiga hegemonia política da Santa Sé e das casas dinásticas ligadas a ela, sendo o caso de Habsburgo a principal delas. Em sua resolução, na Paz de Westfália, foi decidido quanto à soberania dos estados sobre o próprio território e a não interferência de outros sobre assuntos internos, um princípio fundamental do direito e das relações internacionais, e, consequentemente, que resultou na harmonia social que só evoluiu plenamente depois da reforma. Não exagero dizer que toda a nossa concepção atual que define o que é um estado legítimo começou a surgir depois de Westfália. Hugo Grosz, um teólogo arminiano holandês, foi um dos principais teóricos quanto à lei natural e o direito internacional, defendendo princípios de liberdade de consciência que também foram defendidos pelo inglês John Locke e o francês Pierre Bayle, esse último sendo um huguenote que foi exilado por causa da perseguição religiosa. O próprio papel do Estado como provedor de direitos aos cidadãos provém da concepção protestante do governo que depende do consentimento dos governados, algo que vai servir de semente para o contrato social desenvolvido por Rousseau, criado como calvinista e muito influente na política e filosofia. A submissão do Estado à vontade popular e a ascensão do parlamentarismo e democracia contra o absolutismo também são consequências influenciadas pela reforma, sendo que a monarquia constitucional vai ser plenamente definida após a Revolução Gloriosa Inglesa e assim se estender a outras nações. Os Países Baixos e a Suíça foram os primeiros países definitivamente democráticos e que influenciaram o governo americano. Já a própria Constituição americana vai servir de influência para inúmeras nações da América Latina, Ásia e até mesmo da Europa, proclamando o direito igualitário entre todos os homens, e será melhor explorado no ponto a seguir. Atualmente, cremos que existe uma série de direitos comuns à nossa sociedade que devem ser defendidos, conhecidos como direitos humanos, e um dos impulsos para sua consolidação foi a própria reforma. Junto com a liberdade de examinar a escritura, vinha a responsabilidade sobre a revelação, manifesta no sacerdócio de todos os crentes, que afirmava que todos nós somos igualmente sacerdotes diante de Deus, pronto para oferecermos sacrifícios de gratidão, e que não há entre nós e os céus intermediário humano como havia no passado. Tais ideias foram vistas como revolucionárias pelos assim chamados tradicionalistas, que as viam como um tipo perigoso de igualdade e individualismo, considerando um absurdo ter direitos de propriedade, imprensa, religião e pensamento sendo afirmados. A verdade é que todo ser humano é criado em imagem e semelhança de Deus, e possui direitos fundamentais invioláveis referentes à sua integridade como tal, um princípio que nos permite ver a liberdade e justiça como valores direcionais inatos a todos, com a condição de respeitá-los diante de outras pessoas. Foi esse princípio que forneceu a base para a Declaração Universal de Direitos Humanos da ONU, que diz em seu primeiro artigo: "Todos os seres humanos nascem livres e iguais em dignidade e direitos. São dotados de razão e consciência, e devem agir em relação uns aos outros com espírito de fraternidade." E é dessa base que irradiam todos os outros direitos concedidos aos cidadãos. A liberdade religiosa passou a ser defendida pelos protestantes após toda a opressão sofrida por causa de sua fé, como foi o caso dos huguenotes, duramente perseguidos e que defenderam com firmeza a liberdade religiosa
e a separação entre a igreja e o Estado como meios de evitar a opressão e manter a paz, recebendo mais direitos a partir do Édito de Nantes, porém que foi violado, recebendo apenas a plena tolerância depois que a França se tornou laica. No Sacro Império Romano Germânico, minorias religiosas como os anabatistas foram duramente perseguidas, e após muitos conflitos da Guerra de Smalcada entre luteranos e católicos, foi definido na Paz de Augsburgo o princípio da liberdade religiosa, onde os estados deveriam respeitar as preferências religiosas diferentes entre eles, mesmo que pudessem obrigar os seus súditos a seguir a sua. É da Inglaterra, porém, que vem o conceito moderno de liberdade religiosa, quando os anglicanos, que continuamente restringiram o culto de todo protestante não conformista com a igreja majoritária, levando até mesmo puritanos partirem para a América, passaram a ceder a eles plena liberdade e igualdade em direitos, no início do século XVIII, com atos de tolerância que futuramente se estenderam a todos os credos. Não faz parte da consciência protestante forçar a conversão de outros após eles mesmos sofrerem tanta perseguição, pois o cristão deve se converter de livre vontade ao Senhor Jesus, e não por ameaça de morte. Como disse Sebastian Castillon, matar um homem não é defender uma doutrina, é matar um homem. Frederick Douglass, William Wilberforce e o próprio John Wesley eram todos protestantes e abolicionistas, defensores do fim do terrível regime escravocrata, que mesmo tendo atingido os níveis horríveis nos Estados Unidos e na Inglaterra, também foram desses países que partiram as organizações, principalmente das igrejas, que lutaram pelo fim dessa servidão colonial. O próprio John Newton, compositor do famoso hino Amazing Grace, era um ex-senhor escravo que se converteu à fé protestante e tornou-se abolicionista. A ideia do sufrágio universal, que permite todas as pessoas atuarem ativamente na política a partir do voto, provém do sacerdócio universal, e alia-se à educação para promover uma maior abrangência no papel que todas as pessoas exercem na política, compondo o que hoje entendemos por democracia. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. A reforma fez muito mais do que nos libertar da tirania religiosa que o povo sofria e de trazer a escritura de novo para nós, mas realmente moldou o nosso mundo moderno e consolidou muitos valores e muitos conceitos que ultrapassam hoje a barreira da fé. Se você gostou, deixe seu like, deixe seu comentário e não se esqueça também de se inscrever no canal para receber novos vídeos. Ative o sininho para ter as notificações e também todas as fontes estão aí embaixo, se você quiser acessar diretamente. Foi uma grande pesquisa, deu bastante trabalho, mas espero que o resultado tenha sido muito bom. Se você quiser também, me siga nas redes sociais, que lá eu posto bastante conteúdo original, muita coisa também que eu acabo não falando aqui ou que eu aprimoro mais aqui nos vídeos, então vale muito a pena seguir, tem bastante curiosidade, bastante coisa sobre os próprios huguenotes, tanto o Instagram quanto o Facebook. Então é isso, Deus abençoe todos vocês, até a próxima!